There are stories about what happened. It's true. All of it. O compositor norte-americano John Williams nasceu em Long Island, Nova York, no dia 8 de fevereiro de 1932 e é mundialmente conhecido por suas trilhas para cinema, que envolvem parcerias com Steven Spielberg e George Lucas, com os quais trabalhou nas montagens de clássicos como Tubarão, A Lista de Schindler, Indiana Jones, E.T. e Guerra nas Estrelas. Além dos trabalhos em trilhas de filmes, John Williams é também conhecido por sua vasta produção sinfônica. John Williams cresceu em contato com a música, pois seu pai era percussionista de jazz. Ele estudou música clássica com compositores respeitados e, após se formar na Universidade da Califórnia, ingressou na Força Aérea Norte-Americana, onde compôs e regeu concertos para a banda da instituição. Mais tarde ainda, ele estudaria piano. John Williams recebeu a primeira indicação ao Oscar em 1967 pelo filme Vale das Bonecas e ganhou a primeira estatueta 4 anos mais tarde com O Violinista no Telhado. Desde então, já acumulou várias premiações e indicações, tornando-se uma das figuras mais importantes de Hollywood das últimas décadas. Fernando Mangarian diz que muitas das canções de John Williams identificam os filmes mais que a própria película. Ele está presente na memória de milhares de espectadores, ainda que estes não saibam quem é ele. Por suas trilhas sonoras, John Williams é um dos maiores compositores da atualidade. E, sem dúvida, transformou-se também em um notório personagem do cinema ocidental. Com o recente lançamento do 7º episódio do filme Guerra nas Estrelas, O Despertar da Força, John Williams está em evidência novamente no cenário mundial, assinando a trilha de mais uma produção de sucesso, dirigida desta vez por Jeffrey Jacob Abrams. O inconfundível estilo de John Williams se faz presente desde os primeiros acordes e melodias. Com intensidade rítmica, lirismo e grande dramaticidade harmônica, John Williams cria diferentes atmosferas musicais, sublinhando importantes passagens da história. Há alguns meses, num concerto realizado na Disney House em Los Angeles, Califórnia, o maestro Gustavo Dudamel quebrou o protocolo e convidou o compositor John Williams para reger uma das peças que integram a trilha sonora do filme Guerra nas Estrelas. Indiscutivelmente, este foi um dos momentos mais emocionantes de todo o concerto, no qual John Williams mostrou toda a sua força, carisma, domínio técnico e capacidade de reinvenção. E é com esta imagem que nós encerramos o último programa deste ano, agradecendo a todos os telespectadores o carinho e a audiência, desejando também um ano novo repleto de grandes renovações, reinvenções e, acima de tudo, muita música. O nosso Toque de Classe fica por aqui. Até o próximo ano.